Por que você cata o plástico? Porque o peixe e a tartaruga, os peixes e as tartarugas morrem. A Nina é o ponto de ruptura pelo amor, pela empatia, de ver que é a nossa atitude de hoje que está definindo a herança que a gente vai deixar para essa geração que está nascendo agora, né?